uma tinta, né? Nossa cabeleira. Tô atrás da tinta, não tô achando, gente. Que é isso? Boa. Onde tarde. É que estão as tintas pra cabelo? Ok. Tudo bem com você? Tudo. Como você chama? Suzane. Suzane, meu nome é Johnny. Prazer. Tá aí. Obrigada. Tá certo. Qualquer dúvida me chama, tá bom? Tá bom, obrigada. Eu tô pensando em pegar chocolate glacê novamente. Vai ser a mesma cor. Eu achei o chocolate glacê. Aí falta o castanho natural. 400, achei. Menina, de primeira. Tá tudo na promoção, gente. Ó, pegar esse castanho natural. E esse aqui, chocolate glacê. Bem, acabei de chegar em casa com os dois babies aqui. Peguei a mesma cor da última vez. Eu lembro que eu tinha tomado um susto, assim, na primeira vez, né? Porque eu tinha achado que tinha ficado muito escuro no meu cabelo. Pra mim já tava quase um preto aquilo dali. Só que, gente, amei que, tipo, faz 6 meses que eu pintei meu cabelo. E agora que veio me, sabe, me estressar um pouco. Aí tava nas festas juninas, entendeu? Eu quero dar, assim, uma tchutchuquinha com meu cabelo todo retocado. As pontinhas cortadas também, enfim. Pleníssima. Meu cabelo já tá esgotado, né? Foi pra vocês. Já tá com aqueles nuances vermelhos, né? Pra quem não sabe a tour toda, é porque eu já descolori com o Sanin, né? Aí eu abusei da cor, tava me achando com cara de cansada, o tom que tava chegando. E aí eu quis voltar pra cor natural. Só que não, simplesmente não dá pra voltar pra cor natural. Você tem que ficar pintando, né? Porque desbota. Aí toda vez que desbota, ele fica tipo um avermelhado no meu cabelo, né? E aí eu... não gosto, né? Eu queria a cor do meu cabelo natural. Aí já tá tipo assim, ó, gente, de cabelo natural. E aí eu tô pintando e cortando até eu ter meu cabelo totalmente natural. Não quero pintar de preto, gente, porque, tipo assim, eu sou uma pessoa muito indecisa. Tipo assim, eu acho que pintar de preto é você ter a certeza que você quer preto por um bom tempo. E eu não tenho essa certeza. Na verdade, eu só queria a cor do meu cabelo natural mesmo. E dizem que preto é muito difícil de tirar também, né? Então eu não quero comprometer, assim, meu cabelo com essa cor. Então a minha misturinha de hoje é 415, tá? Chocolate glacê da L'Oréal Paris, Casting Creme Gloss, Castanho Natural 400, tá? Eu combino esses dois. Tá dizendo aqui que dura até 28 lavagens, mas pra mim durou foi tempo, tá? E aí nessas primeiras lavagens eu vou ficar usando o Soul Colors da Brahe, que ele ajuda também a dar aquela mantida na cor. Eu não tava usando mais porque meu cabelo tinha desbotado, então eu não via mais motivo. Aí eu fiquei guardando pra quando eu pintasse, né, retocasse meu cabelo, aí eu ia ficar usando eles. Eu vou pintar primeiro o cabelo, aí depois eu vou cortar as pontinhas. Misturinha, mas não, já vocês vão ver alguém se amostrando aí com as unhas dela que tá grande, gente. E ela pintou de roxo, né, que inclusive é da Balne, esse esmalte que ela tá usando, naquela linha que veio, coisa mais linda. Eu olhei ela se exibindo, ó, vocês vão ver uma hora ela esticando a mão dela, ai, deu oi, mas se acha demais essa tia hoje, assim. Misturei tudo, gente, e olha como é brilhosa a misturinha, eu amo demais. Vamos para mais um dia aqui usando a minha cabeleireira Leila pra poder fazer isso. Eu me humilhei pra conseguir fazer com que ela pintasse meu cabelo, mas a gente conseguiu. Ah, tá, cheirosa. Olá, gente. Mais uma vez usando essa mistureba. Tá começando a escurecer já que eu tô demorando aqui, que eu tava atrás das piranhas, gente, não tava encontrando. E aí coloquei a toalha própria pra que eu sempre uso quando eu tô pintando cabelo, né? Que ela já é manchada. E eu tava passando creme pra cabelo, tá, gente? No rosto. Porque eu não sei vocês, mas todas as vezes que eu usei creme hidratante pra pele mesmo, pra poder proteger a minha pele, eu não consegui resultado não, gente. Manchava minha pele igual. Aí eu percebi que usando o creme pra cabelo mesmo... eu senti que a minha pele ficou mais protegida, então eu nem fiquei manchada, não. Meu rosto ficou todo sujo de tinta e eu consegui tirar muito facilmente. E aí, durante uma ligação, né, morar longe de toda a família é assim, gente. É uma ligação de vídeo direto. E assim, a gente foi pintando, aí a gente não, né, minha mãe. Mãe, obrigada. Você é perfeita. Meu Deus do céu, o que seria de mim sem você, né? Gente, ela pintou tudo e, tipo assim, ainda sobrou um pouco de tinta. Não sabemos que milagre foi esse que aconteceu. Mas ainda bem, né? Porque teve marcas que não dava meu cabelo todo. Passar 20 minutos dessa vez, porque na caixa pede 20 minutos. Vou passar 20 minutos dessa vez. Da última vez eu passei acho que quase uma hora. O cabelo ficou super ressecado. Já manchei minha perna, já manchei meu braço. Enfim, mas faz parte. Minha mãe achou a cor meio avermelhada. Não entendi, porque foi a mesma cor que eu usei da última vez. Não entendi que palhaçada foi essa. A gente vai descobrir depois que eu, né, tirar a tinta do meu cabelo.
Bem, dessa vez passei 27 minutos, tá? Foi porque eu tava tentando ajeitar aqui as coisas pra gravar e passou 7 minutos. Mas foi um recorde, né? Da última vez eu passei uma hora. Hoje vou lavar com isso aqui, mas eu acho que eu vou pegar uma ampola da Braé também, gente. Pra poder dar aquela... Entendeu? Não ficar tão ressecado. Deixa eu até pegar aqui. Acabei de pegar, ó. Peguei esse Bond Angel da Braé, tá? Ó, uma ampolazinha aqui. Eu vou passar em cima do creme, tá? Deixar também uns minutinhos. Tá aqui, vou fazer a junção dos dois, porque eu acho ele meio fraquinho, assim, pra dar um tratamento bom no cabelo, tá? Vou agora jogar aquela água que eles pedem nas instruções, né? Joga um pouco de água, dá aquela massageada. Aí depois que enxágua de verdade. Então, a primeira coisa que eu fiz foi jogar um pouco de água e aí eu comecei a fazer essa massagem aí que eles pedem, né? Pra gente dar uma amolecida em tudo aí, enxaguar... Não é enxaguar, na verdade, é espalhar bem essa tinta, né? Depois de ter dado essa amolecida. É coisa rápida, depois aí começa a enxaguar. Gente, passei minha vida enxaguando isso daí. Isso aí era eu checando a cor e realmente não era vermelho, tá? Minha mãe tinha me dado medo dizendo que tava vermelho esse negócio, não tava, chequei. E aí, quando eu vi a água saindo limpinha, eu passei o creme, tá? Fui pesquisar um pouco sobre a ampola da Braé, que eu ia passar pra explicar pra vocês, e ele é específico pós-química, acredita, gente? Eu não sabia. Assim, escolhi exatamente o perfeito pra esse momento, né? E fez muita diferença mesmo, meu cabelo ficou extremamente macio e hidratado também. Eu passei 10 minutos com essa mistura no cabelo, tá? Passou os 10 minutos, enxágua bem e ainda tava saindo tinta. Me fiz de cega, parei, tava cansada já. Hora de cortar o bebelo. Vai ser o mesmo corte de sempre. Na verdade, eu fiquei meio pensativa se eu fazia camadas no meu cabelo. Eu acho que vou fazer pouquíssima, gente. Vai ser tipo uns dois dedinhos assim pra fazer a camada, sabe? Que na última vez eu cortei tipo quatro dedos assim pra fazer a camada. O corte da camada, né? Que é quando joga aqui. Já o comprimento eu quero tirar um bocadinho. Tipo, tá aqui no popô. Eu quero que fique pelo menos aqui, ó. Aí vai tipo... É, vai uns 7 dedos mais ou menos. Eu passei aqui, ó, esse BB Cream da MAB, tá? E vou começar a pentear aqui. O primeiro corte que eu vou fazer é pra tirar o comprimento, tá? Gente, agora divide no meio, né? Eu tô aqui... Eu pedi pra minha mãe dividir ali atrás. E aí eu tô dividindo aqui na frente. Olha, isso daí foi uma palhaçada que vocês não têm noção. Essa parte aí era pra tirar o comprimento, né? Pois bem, fui cortar pleníssima, menina. Aí tá tudo fácil, bonito. Mostrando pra você que tá editado. Eu passei, acho que meia hora. Só tentando ajeitar esse final, porque o final não cortava, porque a tesoura tava cega. Tava cega, oh, meu Deus. Tava tão errado que eu tentei fazer isso daí, gente, pra ter certeza que eu tava cortando igual, ó. Eu prendi os dois lados, né, separado, e fui ajeitando, gente, no olhômetro ali. Fiquei até assim, apreensiva se tava certo. Aí, desisti das camadas, porque a tesoura tava muito ruim, e fui diretamente pra franja, que era só aparar as pontinhas, mas também foi um rolê, menina, porque a tesoura não cortava direito. É bom que eu tomo vergonha na minha cara e ver se eu compro logo esse troço, né? Good morning! Outro dia, já tô com o cabelo seco, inclusive eu tô com o meu cabelo lisérrimo. Dormi com esse bendito aqui, gente, na expectativa de funcionar. A maioria das vezes que eu pintava, vocês viam que eu colocava fita do roupão no meu cabelo, aí enrolava e no outro dia eu tava com meus cachinhos, né? Pois bem, dessa vez eu pensava que com esse daqui ia pegar, como aconteceu quando eu fui fazer reconstrução no cabelo e pegou, né? Não pegou, gente. Só ficou todo bagunçado, sem definição. Eu peguei e passei uma chapinha pra dar uma alinhada nos fios, já que não tinha ficado nem enrolado nem liso. Tentei fazer uma ondulação nas pontas. Quem disse que ficou? O cabelo tá super lisérrimo. E eu acho que a hidratação... Eu acho não, tenho certeza que a hidratação da Braé, a ampola, ajudou muito. Muito mesmo. Não tá extremamente seco também, né? Vamos lembrar que da última vez eu tinha passado uma hora. Aí, gente, eu passei esse Biotec aqui também, que ele ajuda a dar brilho no cabelo. Ele é um protetor térmico também, ele é termoativado. E também passei esse daqui antes de passar a chapinha, tá? E aí que a gente agora tá com o cabelo, olha, brilhoso, lisinho, entendeu? E ninguém tá deixando eu falar mais nada aqui. Coloquei vocês de lado só pra vocês verem o brilho do bebê novamente. Ó, espelhado, gata. Não cortei em camadas dessa vez, porque simplesmente eu tava passando muita raiva com a tesoura. Não tava querendo arriscar mais outro corte. Eu cortei a franja morrendo aqui também. Tava horrível, gente. Horrível, horrível pra cortar com a tesoura. Eu tenho que amolar essa tesoura ou comprar uma tesoura pra cabelo, né? Eu tenho que tomar vergonha na minha cara. Eu adorei essa linha da L'Oreal, Casting Creme Gloss. Vou ficar só usando ela mesmo por agora. Fez render no meu cabelo todinho. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui. Se bem que eu nem sei se vai dar pra ver, né? Olha, será que vocês vão conseguir ver? Thank you.
Enfim, cabelinho retocado, tô pleníssima pra poder curtir o São João agora. Já tá chegando a data e fiquem de olho, porque vai ser ótimo, vai ser perfeito, vai ser um local que eu ainda não conheço. E quem não conhece, vai conhecer junto comigo. Eu vou levar vocês junto comigo, tá bom? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Estou me sentindo uma tchutchuca com meu cabelinho retocado. E retoque o cabelo de você também, se você estiver precisando. Tá bom? Deixa o like, se inscreve no canal se ainda não faz parte da família. Me acompanha nas redes sociais pra ficar juntinho de mim por mais tempo. E quem sabe já escolhi a próxima esmaltação, porque eu vou ter que tirar essa daqui que não deu tempo, né, pra usar no São João. É isso! Um beijo pra vocês e até a próxima. Tchauzinho!